vai bater dinheiro, vai bater. Quer que eu fique bem aqui? Atravessando. Atravessar do quê? Atravessa aqui, tá? Eu tô filmando. Tem que atravessar aqui, ó. Por que tu quer atravessar onde? Pode mais atravessar aqui no meio. É porque a gente se ativou o sítio errado. Se ativou o sítio errado, olha errado aí, ó. Eita, tchau. Não, o errado é o último sítio, né? Olha o errado aí, ó. Pronto. Fica aqui, que tu vai perder tua razão se tu for. Não, eu filmei. 3 contra 1, pô. Eu tô até retirando o cara, mano.